Valeu! Been so long out on the road, weeks and months gone by. You let some weight and shed your load, the well is running dry. I got an itch you cannot scratch. Feels like someone's coming back. Looks like we're about to have some fun, yeah. So here I come. And you're the 1, 2, 3, 4. Babe, I'm here, I'm back, so let me do. I want you 2, 3, 4, 5. Babe, I'm passing round you high. Years have passed, they've not been kind. Thinking more and more about that girl that I left behind when I walked out that Agora door. foi. Turn around, I'm coming back. And there's an itch I cannot scratch. Looks like we're about to have more fun, yes. So here I come, and you're the 1, 2, 3, 4. Babe, I'm here, I'm back, so let me do. I want you 2, 3, 4, 5. Babe, I'm passing round you high. And here I come. Cadê o papo? Campeão. Vai passar. Quer passar? Por aqui. Pode que eu vou fazer. Cadê esse aqui? Vamos aí. Aqui pode vir. E a barreira é bem, ó. Diogo, sem querer. Você é um Diogo. Deus vai amor.
sair daqui. Calma aí. Aonde? Entendeu? Olha meu. Mexe um pouco, não. O cabo. Não vi não. Tem um aí que disse que vai sair. Ian. Tem dois. Já. Avançou? O cabo saiu. Aí, Santana. Acabou. Acabou. Calma aí. Acho que eu fiz um. Calma aí, calma aí. Morreu. Pra cá. Eu tava com medo de acertar na tua cabeça, urubu. Puxa, Maria do céu! Vai ficar aqui, Aí, ó. Já. Calma aí. Calma aí. Ele tá lá no carro, ó. Aquela cabecinha lá, ó. Levantada lá. Ele atirando. Ali viu, ó. Tô vendo ele não. Olha lá, mexendo lá dentro. Isso, não tá isso. Carregou. A história que eu canto hoje é do meu gato. Eu sei que roubava os outros, por isso que alguém matou. Era inteligente, gostava de peixe, de bifiar. Por isso que eu canto a história.